Esse vídeo é de uma cidade do estado do Espírito Santo. É a cidade de Cariacica. Essa cidade ela faz parte já da região metropolitana da capital Vitória, ficando a 15 km da cidade, praticamente como se fosse um bairro próximo da capital. É uma cidade que já tem uma idade boa, já está com 132 anos. Essa cidade ela foi fundada em 30 de dezembro de 1890. É uma cidade que não é tão nova, né? Uma cidade tem suas histórias para contar. Tem uma idade boa já. E a sua população é uma população grande para uma cidade, é considerada uma cidade grande do estado do Espírito Santo. Conta aí com 384 mil habitantes, é uma cidade muito grande. Com uma economia muito boa, que baseia-se em indústria, comércio e turismo. Contando com algumas indústrias, alguns comércios muito fortes, com shopping grande. Um desses shopping conta aí com cerca de... Esse shopping ele conta aí com cerca de 300 lojas. Então, um shopping muito grande que fica aí na cidade de Cariacica, no estado do Espírito Santo. Uma bela cidade, uma ótima cidade para se morar. Uma cidade que tem o seu custo a ser cobrado, né? É uma cidade próxima de capital, uma cidade grande, mas é uma das melhores cidades para se morar no estado do Espírito Santo. A cidade de Cariacica, ela possui um dos maiores portos sequeiros da América Latina e também conta com mais outros shopping, tirando outro shopping que tem média de 300 lojas, ele conta também com outro shopping. É um dos centros comerciais muito bem desenvolvidos nessa região. Contando com algumas indústrias, algumas empresas na região, na cidade de Cariacica, como a empresa da Coca-Cola, o grupo Água Branca e outras indústrias que tem de nome, né, na região. É uma cidade que fica à margem da BR-101, é a cidade de Cariacica. O estado do Espírito Santo, ela é cortada pela BR-101 e essa cidade ela fica à margem da BR-101. É uma cidade bem alta, né? Contando com muitos prédios. É uma cidade que tem muitas praças bonitas, muitas avenidas, umas avenidas bem arrumadas, avenida larga, né? Com uma boa, com as avenidas bem sinalizadas, muito bonita. É uma cidade boa. Não tem como você ir para uma cidade dessa e ter algo ruim para falar. Como toda cidade tem sua parte boa e sua parte ruim, mas a cidade de Cariacica, essa cidade do estado de Espírito Santo, é uma cidade que, para quem não tem como morar na capital de Vitória, eles procuram muito a cidade próxima, né? E essa cidade ela vai te dar esse conforto de ser uma cidade que tem tudo, faculdade, shopping, tem empresa grande, é uma cidade que tem ao seu benefício e não tem um preço tão alto como uma capital para morar, né? Ela é um pouco mais em conta e você está na capital do mesmo jeito. E é isso aí, galera. Se inscreve, deixa o like, deixa o joinha, tem vídeo toda semana. E esse é mais um vídeo para o canal, para fortalecer o nosso canal.